outro animal. Shin-chan! Seus pais vão à loucura com tanta travessura. Na escola ele só apronta, deixa a professora tonta. É o anjinho da mamãe, pode crer, pode crer. Está sempre atrás de alguma aventura, uma nova travessura. Da encrenca ele é fã. Say hey, hey, Shin-chan. Garotinho bem tantã, é muito legal e se ajuda. É um garoto animal. Shin-chan.